Uma das descobertas arqueológicas mais fantásticas dos últimos anos foi um disco de bronze em 1999 em um sítio próximo à cidade de Nebra, Alemanha. Seu significado foi descoberto recentemente por cientistas alemães. Na verdade, o disco foi usado no passado como um relógio astronômico e bem avançado. Com a idade aproximada de 3.600 anos, foi levado ao conhecimento do público alemão em 2002, mas nós não ficamos sabendo disso pela mídia convencional. Você ficou sabendo? Segundo o cientista Harald Meller, o disco harmonizava os calendários solares e lunares. Diferentemente do calendário solar, que mostra a posição do nosso planeta, enquanto gira em torno do Sol, o calendário lunar se baseia, é claro, nas fases da Lua. Um ano lunar é 11 dias mais curto que o ano solar, porque são 12 meses sinódicos, ou seja, são 12 retornos da Lua a uma nova fase, e são apenas 354 dias. Período sinódico é como chamam o intervalo de tempo em que um objeto celeste leva para reaparecer no mesmo local em conjunção com o Sol. Essa informação não está relacionada com astrologia, e sim é uma informação astronômica. O disco de Nebra tem um perímetro de mais ou menos 32 centímetros, 4 milímetros e meio de espessura e pesa 2 quilos. É feito de bronze e tem aparência esverdeada pela corrosão causada pela malaquita, mineral presente onde o artefato foi encontrado. Possui incrustações de ouro que foram sendo acrescentadas com o passar do tempo. Alguns danos foram inevitáveis durante a escavação, que, diga-se de passagem, foi feita de forma ilegal. Era usado para determinar um 13º mês, chamado mês intercalar, e era adicionado ao ano lunar para manter o calendário em sincronia com as estações. Meller afirmou que o relógio é um objeto incomum e que foi manuseado por um grupo muito pequeno de pessoas. O aglomerado de sete pontos foi interpretado como sendo a constelação das Plêiades, como era no céu noturno há 3.600 anos atrás. Isso nos leva a refletir sobre o conhecimento que o homem possuía a respeito do céu, em plena Idade do Bronze, conseguindo harmonizar dados astronômicos de uma forma inexplicável. Um astrônomo de uma das universidades da Alemanha afirmou que, na época em que o disco foi feito, aqueles que observavam o céu já sabiam o que os babilônios, os sumérios, só colocariam em argilas tempos depois. Então, de onde veio esse conhecimento, tendo em vista que até agora acreditávamos que os sumérios estavam em primeiro lugar na atenção e fornecimento de informações espaciais e especiais por parte dos seres que desceram dos céus? O que vem intrigando os arqueólogos e astrônomos é a forma da lua gravada no disco. Não é uma lua nova. Por que criaram um mapa do céu de 3.600 anos com uma lua de 4 a 5 dias? A resposta foi buscada nos registros sumérios e nas tábuas cuneiformes. Encontraram regras de cálculo semelhantes ao disco celeste de Nebra. A cada 2 ou 3 anos, os supostos sacerdotes comparavam o disco com o céu noturno e a posição dos objetos celestes. Quando o que viam no céu era igual ao mapa, o mês intercalar era inserido. Entretanto, depois de mais pesquisas, descobriram que depois de 400 anos de uso, alterações foram feitas. Ao invés de continuar sendo um objeto para uso científico e astronômico, acabou virando uma peça de culto,
de adoração, parte da religiosidade. O disco foi apreendido pelas autoridades alemãs na Suíça, em 2002, e encontra-se atualmente no Museu da Pré-História em Halle, Alemanha. Ao que parece, é um dos primeiros relógios astronômicos do mundo, da nossa espécie. Estava enterrado perto de Gozek e parecia ter um profundo significado espiritual, pois da colina é possível ver o Sol em todos os seus equinócios. Em uma floresta próxima, foram encontrados também aproximadamente 1000 túmulos onde guerreiros e príncipes iniciavam seu descanso. Quem quer que tenha dado as informações aos homens da Idade de Bronze era altamente preciso em suas informações e os ensinou o tempo certo de plantar sementes, fazer negócios, etc. O disco de Nebra é a primeira evidência de cultos na Europa. Com o objeto recuperado e tirado das mãos do grupo acostumado a lidar com artefatos no mercado obscuro, os cientistas e arqueólogos puderam iniciar suas pesquisas, embora, infelizmente, pela retirada ilegal, o objeto apresenta danos irrecuperáveis feitos com um martelo, o que também provocou uma fissura bem significativa. O objeto foi considerado original e não uma farsa. Nas mãos dos saqueadores, ele seria vendido por 400 mil dólares no porão de um bar de um hotel suíço. Como sabemos que a descoberta causou um grande rebuliço na mente dos astrônomos e cientistas sérios, logo, na época, um cientista se levantou, representando a desinformação, e foi encarregado de espalhar a notícia de que o artefato era falso. Fez questão de enviar cartas a todos os jornais alemães e que as cores do artefato foram produzidas pela acidez de urina. Menos elite, menos. Os arqueólogos ficaram arrasados porque todos os testes foram feitos, e testes exaustivos, e todos provaram a autenticidade do artefato. Um químico atestou que a teoria da urina era totalmente improvável. Então, começou uma guerra interna na justiça. O sistema alemão promoveu centenas de audiências entre os profissionais, ouvindo ambos os lados, e a verdade prevaleceu, mas a mídia abafou o caso. Incentivamos que vocês façam suas próprias pesquisas a respeito, e o que descobrirem a mais, enviem para nós. Continuem conosco. Gratidão por acompanhar e apoiar o canal. Muita paz, muito amor, muita sabedoria e principalmente muita da verdadeira luz.